Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou aqui no local, tá? Eu cheguei durante o dia, fiz uma filmagem para quem assistiu o vídeo aí. Para quem ainda não assistiu, vai estar aqui na descrição do vídeo, ok? Na descrição aqui do vídeo, ok? É só ir lá clicar, assistir a parte aqui durante o dia para aquelas pessoas que não assistiram, correto? Tá? Vou estar explicando rápido aqui porque. Para quem quiser souber um pouco mais da história, certo? Assiste lá o vídeo que tá bacana aí, hiper mega pancada, ok? Um vídeo gravado durante o dia. Fiz o tempo aqui, esperei o máximo, certo, pessoal? Tá? Aqui o local, a pessoa foi enterrada e ali os fios de cabelo cresceram depois de um tempo, quando eles foram remover para outro local, certo? Viram que a parte da raiz, aonde o cabelo supostamente tinha ficado ali, ele cresceu, mesmo não tendo mais ali, certo? A parte do corpo, ele cresceu e ali tiveram fios brancos. O cabelo cresceu extremamente, ficou muito grande, liso, ok? Cara, o que eu fiz, pessoal? Fui durante o dia aqui, certo? Para quem quiser estar assistindo, assiste aí, hiper mega pancada, certo? Eu usei o K2 para que eu tentasse me aproximar do local, porque faz tempo, muito tempo isso que aconteceu, mas o tempo de eu estar chegando aqui e sabendo nesse momento sobre isso, certo? Tá? O local aqui também requer de algo sobrenaturais e assombrados, até mesmo por pessoas que já passaram aqui, certo? Deixa eu só mudar aqui uma coisinha aqui, pessoal. Preciso melhorar aqui a força da lanterna, tá? Que viram um rosto ali na janela, ok? Tá? Essa aqui é a história do local, certo? Eu usei o K2 aí para se aproximar e tentar algo e consegui pelo menos obter, eu não sei se ali realmente foi o local, certo? Tá, não tenho certeza, mas havia ali duas velas aonde eu escutei barulho aqui, eu vim pra cá. E nesse momento, coisas aconteceram aqui, assista o vídeo, hein, pessoal, tá bacana. Coisas aconteceram aqui, certo? E as velas estavam dentro da casa, acesas. Cara, foi hiper mega pancada, eu fiquei aqui esperando, pessoal. Eu vi essas velas apagando, certo? Tá, não foi filmado isso, eu vi essas velas apagando. Certo? Esperei um bom tempo aqui e agora vou estar caindo para dentro aí tentando algo. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. De vez em quando eu vejo vultos aqui, pessoal, vocês não têm noção. É isso aí. Deixa eu ver se está tudo em ordem aqui. As posições aqui de lanternas, tanto de testa. Para que fique certinho. Coma de peito aqui, ok, pessoal? Vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar mostrando aqui direto, certo? Bom, como escureceu, eu acredito que ainda esteja ali, tá? Porque eu não entrei mais, eu vi elas apagando, mas eu estava pro lado de fora, ok? Coisa importante para falar que o pessoal tem autorização de estar gravando aqui no local, ok? Vou estar só entrando rápido aqui, eu peço licença aqui do local, certo? Olha lá, ainda estão lá, certo? Opa, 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 escuta, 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 escuta. Cara, fez um barulho pro lado de cá. Cara, eu tenho certeza que fez um barulho pro lado de cá. É impressionante isso aqui retorcido, pessoal, dá uma olhada, tá? Durante o dia eu comentei aqui, pessoal, sobre essa parte aqui, ok? Aqui é o seguinte, pessoal, vocês estão vendo como que é aí, ó, certo? Eu andei aqui nessa parte, aonde eu dei a volta por lá, certo? Da casa. E cortando todo esse mato, consegui me aproximar ali do local usando o K2. Ele não teve uma comunicação rápida, certo? Ele teve um único toque. Foi aonde eu me aproximei ali, que eu achei. Opa!
Vou falar uma coisa pra vocês, pessoal. Durante o dia aqui, dava pra escutar algo próximo a mim, tá? E foi mais ou menos por ali, ó. Foi mais ou menos por ali, certo? Que estavam aquelas velas. Pode ter conexão com algo, acho que... Tô perdido aqui agora, pessoal, mas acho que por ali, ó. Ou aqui, não lembro direito. Tá? Tá bem escuro agora, certo? Apesar que durante o dia o vídeo aparentou ficar até escuro, porque é um local fechado de árvores, tá? Pode ver que o fundo lá já tá escuro, já tá de noite, certo? Eu esperei aqui escurecer. Deixa esfocar. Opa, opa, opa. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar entrando. Cara, que é isso? Opa, opa. Eu vou estar fazendo uma comunicação, pessoal. Eu vou pegar aqui o tripé. Está ao lado do carro. Pegando aqui, certo? Ok. Era para ter posto aqui no colete, aqui na parte da abertura. Que eu imaginei já tá colocando ali o tripé e tentando algo para vocês. Eu trouxe o gravador aqui também, tão desejado, ok, pessoal? Começando a ventar um pouco aqui. Para quem assistiu o vídeo durante o dia e viu, a estrada é terrível para chegar até o local. E se chover aqui, eu preciso interromper a gravação e sair o mais rápido possível. Porque... cara, não tem como ali, é complicado, ok? Eu peço licença aqui do local. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, impressão minha, ou eu entrei aqui, fez barulho, eu saí procurando algo, eu entrei novamente, mais uma vez barulho, pessoal. Cara, cê é louco, vocês não tem noção como isso arrepia e a sensação que dá aqui do local. Passou aqui, espero que a câmera tenha pego o barulho. Opa! Ah, tá. Agora entendi. Eu falo pra vocês, cara. Isso arrepia, pessoal. Vocês não têm noção. Opa! Cara. Olha isso. Olha isso. Parte da porta aqui, pessoal. Cara, porque se ele vier com tudo aqui, não é legal. Certo? Vou estar armando aqui agora, pessoal. Pondo aqui. Ok. O tripé aqui. Certo? Vou apagar a lanterna de peito, porque ela... eu tenho que mexer aqui com a mão. Posicionar legal aqui. Certo? A câmera tá gravando. Ok? Às vezes, toda vez que eu vou colocar aqui, pode ser que fique um pouco escuro. Por isso que eu tô mantendo a conversa aqui com vocês. Certo? Posicionando aqui. Que isso, assim ela não cai. Deixa eu olhar aqui. Eu acredito que deve estar pegando. Certo? Deixa eu pegar uma outra lanterna aqui. Essa menorzinha que eu sempre uso aqui. Certo? Aqui. Isso. Deixa eu ver se ela para aqui. Que ela não vai cair.
dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, olha isso, olha isso. Cara, impressionante a vela ter caído ali. Olha o formato que ela ficou, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, é impressionante. Cara, vocês não têm noção. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Cara, você é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Cara, foi impressionante ali, tá, ó. Deixa eu ver se eu consigo posicionar aqui pra tentar algo ali. Onde que eu coloco essa? Droga. Esse que é o problema de ficar tentando achar uma posição pra lanterna. Duas vezes que ela caiu, cara. Se ela quebra, ferrou. Tem que pôr aqui em cima, mas... Cara, não tô achando aqui um local certo, pessoal. Deixa eu ver se isso aqui vai ser o suficiente, ó. Vou apagar as minhas lanternas aqui, certo? É isso, pessoal. Tá filmando ali, certo? Ok? Cara, foi impressionante cair ali dessa forma. Você é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Tô com o aparelho aqui, tá? Vou estar entrando aqui na frente. Vou virar pra mim isso aqui, pra que eu tenha uma noção do que tá acontecendo. Certo? Aqui, ó, certo? Eu vou estar ligando aqui, pessoal, tá? Dá pra ver lá, certo? A vela. Eu vou estar ligando aqui. Certo? Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Entre em comunicação comigo mentalmente. O meu nome é Ulisses Deadline. Opa! Se comunique comigo nesse momento. Vocês viram isso, pessoal? Cara, vocês viram isso, o aparelho aqui batendo no vermelho? Opa, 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 opa. Cara, alguma coisa espetou meu dedo, tô desligando o aparelho aqui, ok, pessoal? Virar aqui pra mim. Eu vou estar fazendo o seguinte. Cara, foi impressionante ali, certo? Foi impressionante o que aconteceu ali. Cara, dá uma olhada nisso. Eu tô com o pedestal aqui, segurando ele, tá, pessoal?
impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar indo lá no carro. Vou deixar o tripé lá, certo? Eu vou estar pegando o gravador. Aproveitar que houve uma comunicação aqui agora, certo? Já vou deixar ele no jeito, tá? Vou estar fazendo um corte aqui, vem pegar o gravador e deixar ele no jeito, ok, pessoal? Bom, pessoal, acabei de pegar aqui, tá? Ok? Vou estar retornando aqui. Eu tive que fazer um corte, pessoal, senão... O tempo de pegar ali no banco de trás, já devia ter deixado tudo em cima do capô da Dark Side, mas o tempo que tava pra vir de chuva aí, eu tava meio assim, sabe? Eu peço licença aqui novamente. Tô esperto aqui, pessoal, porque agora tô entrando pela terceira vez aqui dentro, certo? Então, o que acontece? Eu entrei a primeira, fez barulho. Entrei a segunda, fez barulho. Olha aqui, olha aqui, a dificuldade, ó. O jeito aqui, tá, pessoal? Tá? Vou colocar o aparelho mais pra trás pra que o microfone fique aqui. Umas teias de aranha aqui. Vou colocar o microfone aqui. Opa, às vezes eu abaixo a câmera. Olha isso, pessoal, tá tudo enrolado. Então, eu vou precisar fazer isso, ó, tá? E aqui, qual que é? Esse aqui. Ok? Tô aqui, apoiar aqui. É isso, tá conectado. Certo? O aparelho tá tudo ligado aqui. Ele está pra gravar. Certo? Só uma coisa, pessoal. Só uma coisa. Se por acaso eu começar a gravar aqui e não sair, certo? Eu vou fazer um corte. Porque senão o vídeo vai ficar hiper mega grande. Nesses testes. Opa! Sensação horrível. Nesses testes de que tudo tá gravando, fica muito grande. Então eu vou estar simplificando esse lado, ok? Eu vou estar apertando pra gravar aqui. Esses dois aperta pra gravar. Não dá pra voltar, eu tenho que virar a fita do outro lado, ok? Só vou conferir um negócio aqui pra vocês, certo? A gravação tá sendo feita do lado B da fita, correto? O lado B da fita. Aqui são... Oh, eu baixei a mão. Aqui são gravações já feitas, do outro lado tem gravações feitas, só resta isso aqui para gravar dessa fita, eu tenho outras lá. Mas ela está sendo feita do lado B, e o lado A eu faço o retorno. Por quê? Porque eu gravo do lado B, e eu viro do lado A, eu aperto só o play para rodar. Só que nisso eu abaixo o volume aqui, para que não saia as gravações já... Opa! Cara, eu senti algo próximo e as costas estão doendo, tá doendo, pessoal. Ok, eu vou começar a gravar aqui, espero que grave rápido. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com vós. Eu vou pôr pra voltar. Eu acredito que vai sair áudio de outras gravações. É por isso que eu abaixo aqui agora, correto? Pra que não saia, porque não é o objetivo. Olha isso, tá voltando, tá? Meu nome é Ulisses Deadline. Tá, eu acredito que já deu tempo, certo? Vamos ver se saiu aqui a gravação, a filmagem, a gravação. Opa, tem que aumentar o áudio. Não saiu nada. Cara, que triste. Esse é o problema, pessoal. Esse é o problema. Tá vendo? Eu peço nesse momento. Esse lado aqui é o lado A, é de outro lugar, ok, pessoal? Entre em comunicação comigo, não só mentalmente. Isso aqui é outra gravação. Vamos ver aqui. Eu vou apertar pra gravar novamente, ok? Vou mudar aqui os fios aqui. Jogar aqui. Talvez a posição ajude. Não, isso aqui vai atrapalhar eu depois. Ah, vou deixar o áudio alto o tempo todo. Tá do lado B. Meu nome é Ulisses Deadline. Entre
Entre em comunicação comigo. Isso é de outra filmagem, tá, pessoal? Eu ia abaixar aqui, não tô abaixando. Mas como que saia? Ah, isso é outra filmagem. Pessoal, eu vou estar desligando. Isso aí foi outra. Isso é agora. Não gravou. Não gravou. Então é o seguinte, pessoal, vou estar fazendo um corte aqui e vou resolver isso aqui, porque senão... Porque senão eu vou ficar aqui o tempo todo mexendo nisso aqui, ok? Pessoal, eu consegui aqui, tá? Eu fiz o teste, saiu, tá? Tá do lado B, certo? Ó, lado B, eu fiz o teste. Eu vou pôr pra gravar aqui agora, certo? É... Vou fazer uma gravação aqui agora, vou pôr pra gravar, ok? Tá? Cara, vocês não têm noção aqui o local... É impressionante enquanto eu tava fazendo as coisas aqui. Aquele morcego veio quase que bateu na minha cabeça. Então tem algo aqui, com certeza, que está interagindo aqui nesse momento. Eu vou estar fazendo aqui a comunicação nesse momento. Vou apertar os dois, ok? Ó? Tá? Ok? É isso aqui, ó. O meu nome é Ulysses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Se manifeste mentalmente comigo e entre em comunicação através desse aparelho. Se comunique agora. Cara, é impressionante o que eu escutei. Eu espero que o aparelho tenha captado algo. A minha cabeça veio doer muito. Ok, pessoal, vou estar dando stop aqui agora. Certo, ó. Eu vou pôr pra voltar. Só que eu vou voltar no baixo, porque eu acredito que leve um tempo. Vai pegar muitas coisas ali. Espero que tenha gravado. Certo, eu não marquei aqui o tempo. Certo, mas eu vou estar, ó, tá voltando dessa forma. Ok. Pessoal, a comunicação é impressionante, tá? O sentimento, cara, parece que mesmo voltando ali, parece que os... Ah, tá no play, mas mesmo assim parece que tem escutado assim, ó. Cara, é impressionante, na minha cabeça, a voz que veio, eu espero que isso tenha interagido aqui, certo? Vou estar virando aqui novamente a câmera aqui pro aparelho, certo? Vou estar desligando aqui a lanterna de peito pra mim poder manusear aqui. Eu acredito que já deve ter voltado. Se tiver voltado muito, eu vou te aumentar aqui. Com certeza vai pegar. Se manifeste mentalmente comigo e entre em comunicação através desse aparelho. Vou voltar mais. Certo? É pouco, ok? Tá voltando lá do ar, tá, pessoal? Isso aí é gravação de outra coisa, certo? Meu estômago tá doendo muito aqui nessa hora. Isso já tá bom. Bora pra frente. Vamos lá. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Se manifeste mentalmente comigo e entre em comunicação através desse aparelho. Se comunique agora. Opa. Cara, é impressionante o que eu escutei. Eu espero que o aparelho tenha captado algo. A minha cabeça veio doer muito. Ok, pessoal, tá dando stop aqui agora. Cara, impressionante aqui, pessoal. Impressionante aqui o barulho. Cara, e dá uma olhada nisso. Olha isso. Ai, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha aqui, ó. Olha isso, ó. É de arrepiar, ó. Olha aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Olha isso, pessoal. Cara, enruga o couro aqui que vocês não têm noção. Olha isso, ó.
Cara, fica enrugado, vocês não têm noção. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Desligando aqui a lanterna de peito, tá? Foi usado o gravador tão pedido aí, ok? Impressionante a comunicação. Vou estar saindo, não sei, por aqui, ó. Fica mais perto aqui. Eu vou estar levando ele. Opa, escuta. Cara, você é louco? Cara, tem algo atrás de mim aqui, vocês não têm noção. Eu vou estar deixando aqui em cima, certo? Da Dark Side. Evitar aqui, pegar a placa de carro, certo? Está aqui, ó, certo? Cara, impressionante a comunicação. Opa. Cara, eu vi algo passando aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, eu vi algo passando, vocês não têm noção. Opa! Ai, cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês viram isso? Vocês viram isso? Cara, isso me arrepia inteiro, pessoal. Cara do céu, isso enruga, vocês não têm noção. Opa. Tá guardando aqui a caneta laser, pessoal. Parece que já tá ficando fraca aqui a lanterna de testa. Cara, que cheiro horrível. Que cheiro horrível, pessoal. Ai, minha nossa, que cheiro horrível. Ai, cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal, vou estar finalizando aqui, ok? Muitas dores no corpo. É isso aí, pessoal, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Thank you.
desintegrados do